Fala galera, beleza? Tudo bem com vocês? Aqui é o Marcelo Pontes e galera, hoje no Brasil aqui já atualizou aqui o Free Fire, trazendo muita novidade, cara. E a gente resolveu já trazer também que aquele evento em muitos canais já fizeram até antecipado, falando que viria, inclusive o site Free Fire News falou sobre esse evento, galera, que é aí os eventos aí de troca de tokens, tanto da máscara caveira como também da caixa de loot, mano. Como é que isso funciona, cara? Vou estar abrindo aqui para vocês, mostrando aqui, tô abrindo aqui meu Free Fire e vou estar mostrando aqui para vocês já brasileiro, já aqui no Brasil. E fazer o pré-registro e login no dia 15 de junho, você vai ganhar muitas recompensas aqui, ó, incluindo aqui, né, essa skin aqui muito bacana, 3 dias de cartão, essa prancha, tá? Além, é claro, também desse banner e desse avatar, que é aquela figurinha para você colocar no seu perfil, tá? Então, se você fizer o login de 10 a 14 de junho, fazendo o pré-registro, você vai ganhar prêmios em 15 de junho, tá? Então, você tem que fazer o pré-registro de 10 a 14 de junho, tá? É simples, cara, para você fazer. Basta você clicar nesse primeiro link aqui, ó. Você clicou, aí você vem aqui, eu faço o pré-registro durante o evento para obter o banner e o avatar do Toque Mortal. Então, vamos já reservar aqui. Quando você reserva, o que acontece aqui? No dia 15 você vai ganhar esse avatar e esse banner, mano, tá? Então você precisa, basta clicar aqui, ó, reservar. E também tem um evento aqui de troca, tá? Onde você vai estar fazendo as trocas tanto da caveirinha como também da máscara da caveira. Se, juntando 6 caveirinhas, você vai estar ganhando um item desse daqui para você plantar lá no lobby, né? Que é aquele item que traz ali diamantes, ouro e tudo mais, né? E juntando seis máscaras, você vai poder trocar por uma caixa de arma sangrenta, sangue vermelho, aliás, né? É aquela caixa bem bacana com a MP5 vermelha. Ou se você juntar 6 também, você pode trocar também pela caixa da M60, tá? Se você juntar mais 6 também, você vai poder juntar e trocar pela caixa da Espaz 12. E também juntando 20 caveirinha, você vai trocar pela prancha, tá? Prancha do Ensa, muito top. E juntando 15 máscaras e 30 caveirinhas, você vai trocar pelo emote ameaçar. Esse emote é muito da hora, cara. Lembrando também aqui, ó, as caixas de armas você pode trocar 9.999 vezes, quase que infinitas vezes você pode trocar. Já por esse item que você coloca no lobby, você vai poder trocar somente 5 vezes, tá? E aqui tá falando aqui, ó, ganhe toque para trocar por recompensa de 10 a 17 de junho. O esqueleto louco, né? Que é essa caveirinha ali, essa máscara aqui, essa caveirinha e a máscara que é essa aqui, tá? Isso aqui você vai trocar. Evento de recarga é o mesmo ainda, ainda tá aqui o mesmo. A doença. Vamos fechar aqui e vamos ver aqui, ó. Aqui tá falando a mesma coisa que eu já acabei de explicar sobre a troca. Toque em esqueleto louco e máscara do açougueiro, né? Que essa aqui é a máscara do açougueiro e esqueleto louco. O esqueleto louco, que é essa aqui, você vai ganhar ela de 10 a 16 de junho, através de caixas de loot, ou seja, dentro da partida vai ter as caixas de loot. E essa máscarazinha aqui, a máscara do açougueiro, vai ser dia 15 e 16, ou seja, o próximo final de semana, você vai encontrar ela através de umas caixas brilhantes que vão estar espalhadas também dentro da partida, mano. Beleza? Como que a gente vai fazer isso aqui? Vamos clicar aqui em mais info aqui é sobre a troca. Aí chama aqui os seus amigos de volta também. Se você chamar um amigo, você vai ir lá convidar o amigo. Eu vou estar mostrando para você já já. Você vai convidar um amigo, você vai ganhar um token de arma, tá? E mais prêmios de diamante. Isso aqui varia o prêmio, tá? Vai ser uma caixa onde vai ter vários diamantes dentro, podendo ganhar até 9.999 diamantes. Podendo até ganhar, tá? Não quer dizer que você vai ganhar, vai ser de 1 a 9.999 diamantes. Vai ser na caixa. Chamando os dois amigos, você vai ganhar dois tickets de diamante Royale. 6 amigos, você vai ganhar uma caixa de arma e mais uma caixa de diamante. E se você convidar um amigo que ainda não joga Free Fire, convidou lá pelo Facebook ou por qualquer outro lugar, ele vindo por aqui, Facebook ou VK, né, no caso, você vai ganhar dois tickets de arma. Também o evento é só durante essa semana, mano. Tá? Aqui, ó, você vai chamar de volta, durante o chamar de volta, ó, você clica aqui, aí você vem aqui, ó, nos seus amigos que tem aí, ó, que já tem tantos dias que não joga, basta você clicar nessa mãozinha aqui, ó, pronto, e você vai mandar uma mensagem para ele via Facebook, para ele vir para o jogo. Tá aqui, ó, Marcelo enviou a solicitação da Arena Free Fire. Então, essa pessoa que clicar nesse link, na hora lá, ele vai vir no Facebook dele, clicar e entrar no jogo,
você já tá chamando ele de volta. E assim você vai fazendo aqui em todos os seus amigos que tiverem aqui, cara. Vai mandando pra todo mundo. E o que vier, você vai ganhar, entendeu? Então é só ir clicando ali, ó. Clicar na mãozinha e chama de novo, mano. Chama de volta aí que ele vem para o... Ó, tem que ser esses que estão há tantos dias. Quanto mais dias ele estiver fora, melhor, tá? Eu não sei se esses que só tem algumas horas aí de... E não joga Free Fire, eu acho que esses daí não conta, tá? Então você tem que ir chamando de preferência esses que já tem bastante tempo e não estão jogando, ok? Agora a gente vai fazer aqui uma partida... Ah, tá. E veio também o pacote aniquilador, agora veio separado. Você vai poder comprar aí as peças separadas do pacote aniquilador, beleza? Então para isso é só você entrar lá na loja e já vai ter ele aqui, ó. Compre já. Você entrando na loja, já tem ele aqui todo separado, mano. Você vai poder comprar as partes separadas, sempre sem a necessidade de você comprar o pacote completo, tá? Então basta você vir aqui, ó, acho que é novo. Novo não, é pacote. Cadê? Aqui pra você, aqui pacote. Aqui tem ele, né? O meu não vai aparecer, galera, porque eu já tenho ele completo, né? Mas se não tivesse, dá de você comprar ele separado, tá? Você vem aqui, deixa eu ver se vai estar aqui embaixo aqui. Mas tem ele já separado, velho. Você comprar os pedaços separado. E lá naquele... Aqui, ó. Pronto, ó. Só que como eu já tenho ele completo, então por isso que o meu já aparece aqui comprado tudo. Mas você vai poder comprar aí no seu separado os pedaços que você precisar, né? Tipo, só a calça, só a camisa, só o sapato, só a máscara. E sai bem mais em conta, né, cara? Então vamos clicar aqui grátis aqui. Deixa eu separar aqui, pegar aqui minha caixa surpresa. Nossa, 25 euros só. Desconto do giro ainda permanece mesmo. Beleza, galera, vamos cair aqui, ó, já tô caindo aqui, vou cair bem aqui nesse meio aqui em Oshinoki, né, que é o lugar que eu gosto muito de cair, tá, a gente vai cair ali e vamos ver se a gente acha alguém ali pra gente tá fuzilando aí e conseguindo pegar aí a nossa caixinha de loot aí quando você matar alguém, já pra aparecer aquele esqueleto, beleza? Bora lá, vamos lá, uhul! Fazer um bug logo aqui do capa com SKS. Precisa achar alguém pra gente poder fazer o bug, né? 12 véia. Muito boa essa arma aqui. Tô gostando de jogar com ela. O dano dela tá se pegar de perto, enfim, não tem colete que segura. Olha lá, tem um ali. Caiu. E o outro aqui também. Correu. Vamos finalizar aquele ali pra vocês já verem na caixa de loot como é que funciona, tá? Deixa eu entrar aqui e tirar aqui a coleta automática pra poder mostrar pra vocês. Senão ele vai sair coletando tudo. Não vai dar de mostrar pra vocês como é que funciona, beleza? Pronto. Ok. Ó. Aqui você vai coletar, no caso como eu tô com token, aqui vai aparecer ele. Deixa eu só tá aqui. Puxo. Aqui, ó, esqueleto louco, tá? Então você vai pegar dentro da sua caixa de loot, você vai pegar ele aqui já, ó, tá? Vou pegar esse aqui já. Vamos tentar pegar mais um. Vamos atrás de mais um aqui, mais um bootzinho aqui pra gente poder matar e pegar aqui a caixa do esqueleto louco. Aqui tem um. Nossa! Beleza, caiu. Ok. Vamos abaixar aqui pra gente ver aqui. Cadê? Ah, não deu tempo. Eu queria tirar um print aqui dele, ó. Já peguei ali. Queria tirar um print com ele morto. Ia ficar legal, velho, pra fazer a thumb do vídeo. Vamos atrás de mais um então. Beleza, agora vai dar legal aqui, ó, cara. Tem um outro que já caído já. Vamos finalizar ele. Vai. Cadê a máscarazinha? Máscara. Ai, não deu tempo de novo, cara.
aqui. Pronto. Já sei, galera, como que eu vou fazer pra mostrar o loot. Na hora que eu pegar ele, eu vou abrir a mochila. Opa, um cara correndo ali. Ah, velho, não era boot, não. Vamos voltar aqui pro lobby. Ó, consegui recuperar 4 esqueleto louco. Só dá ok. E eu acho que já dá pra trocar por alguma coisa. Que eu já tinha coletado mais 2, eu acho que na outra partida. Com esses 4 vai dar os 6. E já vai dar de fazer uma troca, se eu não me engano. Vamos ver se vai dar de fazer a troca. Deixa eu ver aqui. Aqui é reivindicar. Vamos ver aqui em eventos. Ainda não tem nada aqui. Aqui, ó. Tá quase. Falta um só. Pra eu poder trocar por isso aqui, ó. Tá? Ou mais 2. Mais um também pra eu pegar a caixa de armas, velho. Então é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Espero que vocês tenham entendido aí como é que funciona, beleza? Comenta aqui embaixo quantas caixas de loot, quantas máscaras aí você já conseguiu coletar. Quantas esqueleto louco, aliás, né? Você já conseguiu coletar, beleza? Eu sou o Marcelo Ponte. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Fiquem todos com Deus. Fui!